William Bonner e Natasha Dantas durante passeio no shopping do Rio de Janeiro. Foto, Tiago Martins, EGNews. Um dos jornalistas mais respeitados do Brasil, William Bonner está cada vez mais presente nas redes sociais. Se antes existia uma certa resistência do jornalista e restrições da Globo em relação às exposições, atualmente a história vem sendo totalmente diferente. Isso porque quem acompanha a carreira do apresentador sabe que ele está se permitindo mais e deixando seus admiradores terem um maior acesso à sua vida. Filha de Fátima Bernardes e William Bonner é zoada por amiga após mostrar situação, tanto que neste domingo, 31 de março, William Bonner acabou sendo flagrado em uma situação que até pouco tempo atrás não aconteceria. O editor-chefe do Jornal Nacional apareceu em um badalado shopping do Rio de Janeiro acompanhado da atual esposa, Natasha Dantas. Os dois estão juntos oficialmente desde 2017 e resolveram se casar no ano seguinte, em duas cerimónias discretas. William Bonner e Renata Vasconcelos se descontrolam no JN, chocam com caras e bocas e público reage. Eles almoçaram, depois passearam pelo local de mãos dadas e trocando carícias. Quando era casado com Fátima Bernardes, o jornalista vivia uma vida totalmente fora dos holofotes. Foram raras as vezes em que os dois saíram em passeios românticos. Atualmente, tanto a apresentadora do encontro, quanto William Bonner não se importam se estão ou não expondo seus atuais parceiros nas redes sociais. Fátima Bernardes surpreende e comenta sobre a falta de William Bonner em casa. Foram 26 anos, recentemente, o apresentador compartilhou uma série de fotos da amada e aproveitou a legenda da imagem para deixar uma linda mensagem carinhosa. O que chamou a atenção de todo mundo é o fato do âncora do Jornal Nacional ter desativado os comentários nas fotos em que ele postou da atual esposa: saúde, felicidade, harmonia, amor. Muito de tudo, escreveu ele na legenda. Léo Dias revela mágoa de Fátima Bernardes após separação de William Bonner e boatos de traição. Fátima Bernardes é outra que agora vira e mexe posta fotos com o namorado, Túlio Gadelha. Até beijos em público o casal do momento vem trocando. Na última semana, ela, que vive um relacionamento à distância com o advogado, esteve no aeroporto do Rio de Janeiro para recepcionar o amado. Juntos, os dois trocaram uma série de carícias sem se importar com os paparazzis. Filho de William Bonner e Fátima Bernardes é vítima de boato maldoso e verdade vem à tona. William Bonner e Natasha Dantas foram flagrados de mãos dadas. Foto, Tiago Martins, EGNews, jornalista. Lamenta a tragédia de Suzano. Apresentador do Jornal Nacional, William Bonner falou sobre a vontade de chorar durante a cobertura do massacre ocorrido na escola de Suzano, localizada na Grande São Paulo. O apresentador da Globo lamenta, muita vontade de chorar, muitas vezes, ao longo de um dia tão triste. Não uso mais isso aqui. Mas, hoje, senti necessidade de compartilhar esse peso que também os jornalistas tivemos que suportar em nome do dever profissional. E ponto, está dito, siga o TVFOCO no Instagram e fique por dentro de tudo, clique, toque aqui.